Já estão abertas as inscrições para a primeira etapa do Bolsa Atleta 2012, um apoio para quem pratica modalidades dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina, que tem mais informações sobre o Bolsa Atleta. Carandina, boa noite. Olá, Renata, boa noite a todos. Olha, o programa já tem 7 anos e nesse período foram concedidas mais de 18 mil bolsas. Só no ano passado foram atendidos mais de 4.200 atletas em 53 modalidades olímpicas e paralímpicas, como natação, remo e também goalball. Quem vai conversar com a gente sobre este assunto é a Adriana Tabosa, que é coordenadora do Bolsa Atleta no Ministério do Esporte. Bem, quais são os atletas que têm direito, que podem receber a Bolsa Atleta? Boa noite. Boa noite. O atleta precisa ter mais de 14 anos, ser vinculado a uma entidade de administração esportiva e ter ficado entre os 3 primeiros colocados no evento mais importante, na competição mais importante de sua modalidade, ou estar ranqueado entre os 3 primeiros colocados. E aqueles que são escolhidos, por quanto tempo eles recebem a bolsa? A bolsa tem vigência de 12 meses, um ano. E ele pode renovar esse benefício se mantiver ou melhorar sua performance esportiva. E a competição, você falou da competição mais importante. Essa competição, ela é, como é que se avalia a competição mais importante de uma categoria? Quem é que indica que a competição é a mais importante? A Confederação Brasileira da Modalidade é que indica os eventos que estão aptos para eleger esses atletas. E, coordenadora, qual é o valor da Bolsa Atleta? Quanto recebem os atletas? Nós temos hoje 5 categorias e os valores variam de R$ 370 até R$ 3.100 na categoria olímpica e paralímpica. Isso é valor mensal? Valor mensal. E aí o valor depende do desempenho do atleta, é isso? Exatamente, da abrangência dos seus resultados. Ele pode pleitear desde as categorias de base até o alto nível, que é Olimpíada e Paralimpíada. Bem, os interessados, como é que eles fazem para se inscrever para essa modalidade, para essa etapa agora do Bolsa Atleta? As inscrições são feitas exclusivamente pelo nosso site e acessando a nossa página, lá ele vai ter todas as informações que ele precisar para subsidiar essa inscrição. A lista de documentos também na página? Tudo, modelos de declaração, lista de documentos e para onde ele deve enviar. Ok, tá bem, então agradeço aqui a Adriana Tabosa, coordenadora do Bolsa Atleta no Ministério do Esporte, e o site do Ministério do Esporte é www.esporte.gov.br e as inscrições vão até o dia 17 de novembro.